Rapaziada, beleza? Quem fala é o Juninho. Trazendo mais um vídeo pro canal. E nesse vídeo eu vim trazer pra vocês um addon aí muito legal para o nosso MCPE. E rapaziada, nesse addon vai adicionar aí várias plantas de minério, tá? Então vai ser um addon aí de plantas de minérios e tá muito top. Eu vou deixar pra vocês aí o download na descrição. Então você baixa aí se você curtir, tá? É quando você for instalar, você lembre sempre aí de ativar as opções de experimentos. Ativa todas, só aquelas duas últimas ali que não precisa. Mas as outras aí você ativa pra funcionar 100%, Beleza? O addon tá muito muito top, funciona aí em qualquer versão da 1.19, né? Qualquer beta aí. Mas é isso, né? Bora começar aqui então a ah, Tavernenciado. Tá tem muita coisa sendo adicionado, então se você vem aqui, ó, no inventário vai ter muito item. Olha isso, mano, tem muito minério, tem muito item aqui legal. E também tem armadura, tem muita ferramenta ah, sendo adicionado, tá? Bora começar aqui então, né? Primeiro de tudo, você vai ter que fazer meio que esse altar aqui, tá? Que é pra fazer as principais sementes, ele é muito importante. E esse altar, cara, você vai ter que craftar, né? Você pode craftar aí, depois eu vou estar aí mostrando pra vocês. Mas você coloca aqui então, ó, esse aqui, tá? Que é o principal. E depois você vem aqui, ó, com esse pedestal aqui, né? E vai colocando aonde pede aqui, tá? Ó, é só dar um clique aonde vai estar tá pedindo. Aí você vai preenchendo aí, tá? Se você não fazer isso, cara, você não consegue aí utilizar é, o pedestal para fazer aí as sementes. Então, se você vem aqui, ó, no Survival, você vem aqui, ó, clica aqui e não dá para utilizar. Aparece aquela, aquele negocinho ali, ó, aquela mensagem ali. Aí você não consegue utilizar. Mas é só você preencher aqui, ó. Tudo aí você pode utilizar aí já, tá? Aí você pode fazer aqui então as principais sementes. Que no caso aqui, né, cara, vai ser aí é, de mobs, por exemplo, aqui, ó, de zumbi, né? É, tem de vários mobs, tem aqui, por exemplo, também aí, é de diamante, de ouro e por aí vai, tá, ó Tem ali de vaca, parece, né, tem aqui também, ó, de spider, né, cara, que é aranha aí Tem do creeper e por aí vai, então as principais sementes vai ser aqui, então, no nosso altar, beleza? Então deixa eu sair aqui, então, né, voltar pra cá, eu já fiz aqui, então, o meu altar, né, já tá ali Uma outra coisa aí também, rapaziada, que é importante, vai ser esse item aqui, tá, ó então para você preencher esse jarro aqui, é só você vir aqui, ó, colocar ele aqui na segunda pessoa, só para vocês estarem vendo aqui, ó. E você pode estar tá aí matando qualquer mob e preencher ele com esse mob aí. Então se eu bater aqui então, ó, por exemplo, aqui no zumbi, vai estar tá aqui, ó, enchendo ele, tá, então, ó. Pode ver que tá ali enchendo ele. Então é só você bater aqui então no zumbi, ó. Aí ele vai enchendo ali devagarzinho, tá? Então, pronto, já enchi ele. Tirar aqui então a dificuldade, ok? E a gente vai ter muito jarrinho desse aqui, né? Esse aqui já tá cheio, que no caso vai ser aí do zumbi. E ele é importante aí para fazer a semente. Por exemplo, essa aqui, ó. Iria precisar aqui de quatro jarros aqui de zumbi. No caso, para fazer aqui é a semente aí de zumbi, tá? Aí tem outro jarro aí também, né? Por exemplo, tem aqui, ó, esse azul. Tem esse aqui, né? Que no caso acho que é da aranha. É, deixa eu ver, ó. Tem um azul aqui também que eu tinha visto. Esse aqui, ó. Esse aqui então vai ser de qual mob, cara? Nossa, eu nem sei qual mob que é esse aqui. Mas tem aqui também da vaca. E por aí vai, tá? Então, tem aqui também do esqueleto. Aí você precisa aqui então do Enderman aí também, ó. Do Iter. Você pode fazer aí também. Aí é só você matar aqui então, no caso tá batendo aí no mob, beleza? Vai selecionado quatro novos minérios, que é importante aí também. Você pode achar no seu mundo, né? Que é esses quatro aqui, beleza? Ó, eles são muito importantes. Vai dropar esses dois itens aqui, ó. Que no caso vão ser esse aqui e também esse aqui. Eles são muito importantes aí também para utilizar para craft, tá? Então você vem aqui, ó, na craft table aparece o craft aqui de tudo. Mas se você ainda tiver alguma dúvida, você pode dar uma olhadinha lá no site que lá explica tudo aí também, tá? Mas ok, então, cara, tudo aqui, ó, por exemplo, esse item aqui, ó, que ele é importante. É só você fazer aquele cristal ali agora, né? E esse cristal, cara, faz ali, ó. Com um diamante e também com esse item aqui, tá? E esse outro aqui também que a gente pegou aí, né? Então esse cristalzinho é muito importante para fazer, ó. Um monte de item aqui, cara. Olha isso. Esse aqui, né? Esse aqui, esse outro aqui também, ó. E por aí vai, tá? Então é um cristal importante aí. Você pode fazer, né? Que é esse aqui, ó. Só precisa agora de um diamante ali. Mas ok, então tem aqui as ferramentas. E no caso, rapaziada, vai ter aqui também os níveis de ferramenta. Tem muitos blocos aí também, ó. E aqui vai ter o pedestal, que é bem facinho tá fazendo, né? Os dois aqui, ó. Não é tão difícil, não, tá? A gente vai ter aqui também as armaduras e também as ferramentas, né? Que no caso vão ser esses cinco tipos aqui, tá? Ó, então tem cinco tipos aí, é meio que de armadura, né? De ferramentas. É, então a gente vai ter esse laranja, que é o tier 3, tá? O verde é o tier 2. Tem esse aqui que é o tier 1, né? Que é o pior aí, tá? O tier 4 é o azul, né? Deixa eu trocar aqui então. E o melhor é o tier 5, que é o vermelho, beleza? Então isso serve pra tudo. Por exemplo, esse aqui, ó, vai dar aqui um dano de 6, né? Já que ele é o pior, esse aqui dá 8 de dano, esse aqui dá 11, esse aqui 15 e esse aqui dá 22. Então a espada aí também, tá? Ó, você vê que então na espada a vermelha dá 24 de dano, a segunda melhor é a azul que dá 17, a terceira é a verde que dá 10, no caso é a laranja né, que dá 13, a quarta é a verde que dá 10 e essa aqui é a pior, essa outra verde aqui, um verde meio esquisito que dá aqui 8 de dano. Então é, a vermelha é melhor, depois a azul, depois a laranja, depois a verde, e depois essa cor aqui, cara. Que eu não sei se é um outro tipo de verde, eu nem sei que cor que é essa aqui. Mas isso serve aí pra tudo no Adam, beleza? Então até esse jarrinho aqui, ó, que é para você Regar aí, é isso também, tá? Pode ver que o vermelho é o melhor, o segundo melhor Vai ser o azul, né? O terceiro é o laranja Isso serve aí pra tudo, inclusive aí Para os blocos e por aí vai, tá? E bora tá plantando aqui então os nossos Minérios aqui, né, cara? Deixa eu pegar aqui então Uma enxada, pra gente tá aqui então Areando aqui, né, cara? Deixa eu ver aqui, ó Pra gente tá colocando aqui então os minérios aí Tem vários jeitos aí de você fazer, cara, crescer Mais rápido, tá? Eu vou ensinar para vocês É, o primeiro jeito vai ser Aqui então, ó, esses negocinho aqui que eu esqueci, o regador, né, cara? Aí é, tem um bloco aqui também, tá? Pode ver que o bloco aí também é a mesma coisa, ó. Esse aqui é 60, esse aqui é 48, é 36, esse aqui, né? Esse aqui 24, esse aqui 12, tá? Mas ok, bora tá pegando aqui então uma sementezinha aí, né, cara? Deixa eu tá pegando aqui então, ó, uma semente aqui de diamante, né? Vou tá pegando aqui também uma semente aí de ovelha e também de obsidian, tá? Então vou fazer aqui então, ó, de diamante, né? Que vai ser essa aqui, ó, beleza. Vou fazer aqui também de ovelha. Deixa eu colocar aqui, então, ó. Eu acho que essa aqui é a ovelha, sim, tá, rapaziada? Depois eu vou tá vendo aí. E de aí também, tá? É, Então, mano, tem vários mobs, tem vários minérios aí ó, que você pode fazer. Aí, como eu falei, tem vários tipos de você fazer crescer mais rápido. O primeiro jeito aqui, cara, é esse aqui, ó. É você colocar esse bloco aqui, então, embaixo, tá? Ele vai tá pegando aqui, no caso, acho que 60 blocos. Então você vem aqui, ó, coloca aqui um aqui embaixo, né? Eu não sei se. É, eu acho que é aqui embaixo sim, ó. Aí ele cresce mais rápido aí, tá? Tem aqui também o um regador, né? Esse aqui vai ser o pior. Ó, você pode regar aqui, tá? Pode ver que demora a crescer Aí tem o verde, aí tem o laranja Aí tem aqui o azul E olha esse vermelho, rapaziada, ó Esse aqui vai ser muito mais rápido aí Deixa eu segurar aqui, então, ó Já tá crescendo aqui, então No caso, tá jogando aqui em tudo, né? Eu acho que a velocidade é a mesma Porém, pelo que eu tô vendo aqui, ó Ele vai pegar aqui, então, 11 blocos aí de diferença Esse aqui 9, esse aqui 7, esse aqui 5 E esse aqui 3, tá? Então, no caso, esse aqui é só três Então só vai ser aqui mesmo que vai regar. Os outros aí não vai, não, tá? É isso mesmo, ó, Só tá regando esses dois blocos aqui, ó. Só regou esses aqui, os outros aí não regou. Então, esse aqui é o pior, né? Como eu falei para vocês. É o melhorzinho, é o vermelho, ó. Pode ver que vai tá mais rápido aí. Vai tá regando mais, no caso, né? Olha isso, mano. Vai regar isso aqui tudo, já nasceu aqui ovelha, ó Já nasceu diamante, olha isso, rapaziada É bem top esse regadorzinho E, cara, olha que legal, mano Já nasceu aqui, aparece até a carinha ali da ovelha Agora bora pegar aqui então, né, rapaziada Não sei se tem que quebrar, eu acho que não é quebrar, né Eu acho que é só dar um clique, que eu acho que eu pego, né Isso, ó, é só dar um clique aqui que eu vou estar tá pegando Inclusive ver até esse outro item aqui, ó Que ele é importante ir, tá, rapaziada Que no caso é esse aqui, ó Esse fertilizante, tá você pode utilizar aí também para craft. Tem item que precisa, mas ok. Bora pegar aqui então, ó, O restante aqui, né? Da ovelhinha e também aqui, ó. Do diamante, beleza? Ó, vai estar tá vindo aqui então, vem até outro fertilizante, beleza? Eu não sei se tá pronto realmente, tá? Aí tem. Agora posso transformar aqui, ó, em diamante. É a carne aqui também, ó. E a obside aí, ó, também, beleza? Ó, então é isso, né? Já fiz aqui então, ó. A nossa carne de ovelha. É a nossa, o nosso diamante, também é o Obsidian É bem top, né, cara? Eu curti muito esse lado aqui de plantação Então, como eu falei, ó, o altar, ele é super importante para fazer aqui, então, tudo, beleza, ó? Esses negocinhos que eu utilizo aqui também no meio, né? É só esses dois aqui que vai precisar, ó Esse marronzinho e esse meio que azul aqui também, tá? Você pode craftar aí também, no caso, o craft vai ser esse aqui, ó Deixa eu vir aqui Aí, no caso, é uma semente e aquele outro item que você acha aí naquele minério que eu falei para vocês E já esse aqui, ó é esse aqui, né, cara, que vai precisar. Esses dois itens, que é tipo uma pólvora aí, que se crafita com esse item aqui, ó, esse bloco. É esse então, né, rapaziada? Esse aqui então é o um Adam. Se você ainda tiver alguma dúvida, você pode comentar aí, É, que eu vou tentar ajudar vocês. Ou então vai lá no site, né, cara, pra download aí. Vai estar tá aí na descrição. É, Você pode tirar dúvida lá, explica tudo. É esse então, né? Deixa o likezão no vídeo. E também se inscreve no canal se você não for inscrito. É um esse então, né? Valeu, falou -se. Fui. Looking ugly and I know I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul. You must pay, for your sins.